Olá, sejam bem-vindos. A partir de agora tem eu, Nilson Araújo, aqui no Jornal da TV SB Notícias. Hoje é 1º de abril de 2019, segunda-feira. Você participa aqui junto com a gente pelo nosso WhatsApp. A gente coloca o número aqui na sua tela, os problemas aí da sua rua, do seu bairro, os acontecimentos nas rodovias, nas estradas da nossa região. E se inscreva aqui no canal da TV SB Notícias. Dá um joinha aí e também clique no sininho para que você possa ser notificado, avisado todas as vezes que nós postarmos um novo vídeo aqui no nosso canal. Vamos lá então, vem junto comigo que é notícia a partir de agora aqui no Jornal da TV SB Notícias. Começando falando deste crime que ocorreu aqui em Santa Bárbara do Oeste, foi na noite de sábado no bairro Planalto do Sol. Olha, um homem foi assassinado. Um homem de 51 anos. A polícia militar ouviu tiros ali na rua Urandi e ao chegar no local, os policiais encontraram Valdecir Francisco do Amaral, de 51 anos, desacordado, com um tiro na altura do abdômen. O suspeito fugiu num veículo preto e chegou até a ser identificado pelos policiais, mas em sua casa, a família informou que ele tinha deixado o carro lá e saído com uma moto. A polícia agora civil investiga esse crime aqui em Santa Bárbara do Oeste. Olha, a situação não está nada boa para a saúde da cidade de Americana. Veja só o que aconteceu na sexta-feira. Um médico e paciente discutiram durante a manhã. Após a demora no atendimento, a confusão foi registrada em vídeo. Além disso, outro paciente teria ido embora sem diagnóstico de fratura em um dos dedos. Veja só o vídeo, a confusão que gerou lá no Hospital Municipal de Americana. Faltou médico, tem gente morrendo, tem ficha amarela, é por prioridade, não é assim. Não é por tapa na porta. A nota da Prefeitura de Americana, a Prefeitura diz que reforça que não há falta de médicos no pronto-socorro lá do Hospital Valdemar Tebaldi e que a situação que ocorreu na sexta-feira foi uma situação pontual e que o problema já foi resolvido e que a conduta do médico agora será apurada pela Prefeitura de Americana. Olha, a situação não muito fácil também, ali no pronto-socorro Afonso Ramos. Veja só essa imagem, uma situação, uma imagem muito triste. Olha, a pessoa caída ali no chão, demora no atendimento, superlotação, paciente aguardando para ser atendido no chão e falta de profissionais no pronto-socorro Dr. Afonso Ramos. É aqui em Santa Bárbara do Oeste, segundo pacientes que entraram em contato com a nossa equipe, com a nossa reportagem, tinha apenas uma enfermeira para atender e fazer a triagem no sábado. A assessoria de imprensa foi procurada pela nossa reportagem e informou que o caso foi encaminhado para a Secretaria de Saúde e que vai averiguar, vai ver, né, o porquê dessa situação e tomar as possíveis providências. É situação difícil na rede pública de saúde, mas a rede privada também não fica de fora não, viu? Veja só que confusão, foi no sábado à tarde, pacientes da Unimed entraram em contato com a nossa reportagem dizendo que a ala de pediatria estava superlotada e que apenas um pediatra estaria atendendo. Veja os depoimentos dos pais que lá estavam. Eu cheguei aqui, era umas 3h30, a minha filha já vomitou umas 3 vezes lá dentro da Unimed, a febre dela tá alta, ninguém chama para atender, tem um pediatra só, que chegou uma emergência e ele sai toda hora da sala para poder ver, e até agora nada, e minha filha tá ardendo de febre, como é que faz? Eu pago isso aqui à toa? Não pago.
Cheguei aqui por volta das 4. Minha filha com febre, a febre já passou. Que idade ela tem? Ela tem 5 anos. 5 anos. Isso. E lá dentro a gente tem mais crianças com febre, que vocês não podem entrar lá, né? Uhum. Tem mais crianças com febre que chegaram antes da gente. Ela também chegou antes. Então eu acho que é assim. A gente foi lá, já conversou, eles falaram que não tem como pedir outro pediatra, né? Então a gente pede que, por favor, revejam isso, né? Porque a gente não está no SUS, né? Como dizem, a gente está no hospital particular. A gente já paga para ter uma melhoria, né? E está assim. Tá? Então a gente pede, por favor, que repensem, porque está sendo um descaso com a gente. Teve pais, né, que acompanhavam seus filhos e saíram de lá após 4 horas de espera. Um absurdo, né? Será que é uma criança esperar mais de 4 horas para ser atendido? Lamentável mesmo. E uma última informação que acabou de chegar aqui na nossa redação. Atenção, possível rompimento de adutora pode gerar falta d'água hoje em Santa Bárbara do Oeste. É ali na Avenida Prefeito Isaías Hermínio Romano. Foi na madrugada desta segunda-feira. Então o abastecimento de água pode ficar interrompido ali em vários bairros da Zona Leste, aqui de Santa Bárbara do Oeste. Jardim Palmeiras, Cândido Bertini 1 e 2, Dona Regina, também aqui, ó, Europa 4, Cidade Nova 1, 2, Pérola e outros bairros também. Então, muita atenção, vamos economizar água nesta segunda-feira por causa deste rompimento desta adutora ali na Avenida Prefeito Isaías Hermínio Romano. Bom, Jornal da TV SB Notícias vai ficando por aqui. Para você, uma ótima semana. Nós temos um encontro marcado amanhã aqui no nosso canal. Continue se inscrevendo. Tchau a todos e uma ótima semana. Tchau, pessoal.